Uma vida que tinha apenas começado e já foi interrompida. Yasmin Vitória da Rocha, de 3 anos, morreu na noite de ontem depois de ser atingida com um tiro na costela. Na família, o desespero. O autor do disparo foi o padrasto, Roberto Siqueira, de 19 anos. Ele se entregou à polícia e disse ter atirado acidentalmente. Foi acidental? O que aconteceu? A arma que tirou a vida da criança é uma espingarda de fabricação caseira, utilizada para a caça. Tudo aconteceu na chácara onde a menina morava com a mãe, na zona oeste de Manaus. O padrasto disse que só estava ajustando a arma e, quando engatilhou, houve o disparo. A criança foi socorrida pela avó, que chegou na casa momentos depois. Yasmin passou por procedimentos cirúrgicos em 2 hospitais, mas não resistiu aos ferimentos. A avó de Yasmin, que a socorreu, disse que não acredita que o tiro tenha sido acidental. Depois dessa, eu acho que não foi acidente, não. Porque eu, como vó, eu sei que ele não gosta da minha neta. Eu sei, eu sinto que ele não gosta. A dor é insuportável. Tá doendo muito. Coração partido. Não aguento mais. Procuramos a mãe da criança, a única testemunha, mas não conseguimos encontrá-la. Ela é aguardada para prestar depoimento. Roberto está preso na Delegacia de Homicídios e Sequestros. E a Polícia Civil vai investigar o caso para descobrir se houve ou não a intenção de matar.